Para você que se liga no canal do blog do Augusto Júnior no YouTube, hoje contaremos a história da linha férrea, da estrada de ferro que liga os estados do Ceará ao Piauí, especificamente o tronco ferroviário Oiticica-Castelo Altos, e também a história da inauguração da estação ferroviária de Castelo do Piauí. Mas antes de começarmos a contar mais essa história, gostaria de pedir, principalmente as pessoas que ainda não são inscritas, que se inscrevam no canal, curtam nossas publicações, deixem comentários aqui no vídeo, pedindo sugestões de pautas e, principalmente, compartilhar com os amigos. Ajude o canal do blog do Augusto Júnior a ficar mais conhecido e, certamente, nós iremos trazer novas pautas. O canal do blog do Augusto Júnior no YouTube tem o objetivo de divulgar os aspectos históricos, turísticos e geográficos da cidade de Castelo do Piauí, bem como a sua rica cultura. Você sabe que fato histórico aconteceu na cidade de Castelo do Piauí no dia 11 de janeiro de 1972? Não? Assista o vídeo que você vai ficar sabendo sobre mais essa história da antiga Vila de Marvão, hoje cidade de Castelo do Piauí. Como dissemos antes, iremos contar a história da construção da estrada de ferro que liga o estado do Ceará ao Piauí, mais precisamente o tronco ferroviário Oiticica-Castelo Altos. Este começou a ser construído ainda na década de 50, primeiramente pela construtora Alfa, tendo o comando do engenheiro Dr. Sintra. Depois de certo tempo, a obra parou, posteriormente foi retomada a construção, dessa vez sob responsabilidade do 4º Batalhão de Engenharia e Construção do Exército Brasileiro, primeiramente com o coronel Covis Alexandrino, depois sob liderança do coronel Hugo José Lineu, este que era genro do Marechal Lott. Marechal Lott, uma figura conhecida na política brasileira, na política nacional. Para nos ajudar a contar mais essa história, estamos aqui com o senhor José Rodrigues, ele que é funcionário aposentado da Refesa, começou a trabalhar a partir do ano de 1972 na manutenção da linha férrea. Mas antes disso, também vamos ouvir algumas histórias da participação dele no tronco ferroviário Oiticica-Castelo Altos. Seu Zé, o senhor não trabalhou na construção da linha, somente na manutenção dela. Seus irmãos, alguém da sua família trabalhou? Trabalhou, meus irmãos trabalharam no batalhão. Você é natural de que lugar? Eu sou nascido de Ibiapaba. É. O tronco ferroviário citado várias vezes aqui começou Oiticica-Castelo Altos. Oiticica fica depois da Ibiapaba, não é? Era uma antiga área de litígio entre o Piauí e o Ceará. É a divisa do Ceará com o Piauí, a Oiticica. E essa construção, seu Zé, como se dava essa construção? Que maquinário era utilizado? A gente sabe que para construir uma linha férrea hoje dá trabalho. Imagina 50, 60 anos atrás. Rapaz, era feita, uma parte era feita manual mesmo. Os cortes que eram feitos aí pelo batalhão, eles eram, uma parte era cavada no picarete. E aquele trecho que tem entre a Ibiapaba e a Oiticica, margeando o rio Poti, foi um dos que deram mais trabalho. Na época foi. O maquinário veio ter maquinário no batalhão a partir de Cana Brava para cá, foi onde foi feita por máquina, né? Meus irmãos trabalharam muito, era o cavoqueiro, esses cortes que era feito aí na linha de ferro, era cavada com uma broca, um martelete, era só na dinamite, só. No tiro, cavava aí de 100, 150 tiros na barramina, no martelete, e aí que iam explodir aquela pá, e tirar do material, era tirado, na época era no trator, nessa Deus do céu.
Você começou a trabalhar na ferrovia a partir de que ano? Eu comecei a trabalhar na rede ferroviária a partir de 1972. Eu era trabalhador de turma, trocando dormente, fazendo tudo na Em 74 foi que eu vim pegar um cargo de encarregado na turma de Morro Alegre. Existem muitas estações, de Oiticica até a cidade de Altos. Você lembra mais ou menos quantas eram? Quais eram? Na sua lembrança ainda está viva ainda o nome dessas estações? Rapaz, a primeira estação de Oiticica, ela foi demolida. E Canabrava ainda permanece no local. Canabrava, aí vem Canabrava o tamanho. Canabrava é pra cá de Oiticica. Depois vem. Vem o Cariré. Cariré. O Cariré só tinha as casas de morada, né? Cariré. Tamanduá, Água Branca. Tamanduá, só tinha as casas de morada mesmo, dos funcionários mesmo. Serrinha. E Água Branca, a estação ainda permanece ainda. Serrinha era um acampamento dos funcionários do batalhão nesse tempo e passou para nós nessa época, em 72. Quer dizer que a linha férrea começou a ser construída pelo 4º Batalhão de Engenharia e Construção, depois repassada para a Refesa. Para a Refesa. Em 72 nós tomamos de conta da conserva, né? Porque construída, ela já tinha sido construída. Agora nós fomos foi só conservar. Fazer a manutenção. Fazer a manutenção. Que ainda existe ainda hoje essa manutenção. Ainda existe a manutenção ainda. Como essa manutenção, seu Zé? É troca de dormente, é troca de trilho, é nivelamento, é tudo isso aí. É um roço, é uma capina, tudo isso aí pertence à linha de ferro. Queria que você deixasse uma mensagem para os seus amigos ferroviários, para as famílias. A gente sabe que o bairro Refesa hoje é oriundo de famílias, muitas delas oriundas de pessoas que trabalhavam na ferrovia, seja no 4º Batalhão de Engenharia e Construção, seja na própria Refesa. Rapaz, o que eu desejo é tudo de bom para eles, para os que estão na ativa agora, conservando a via. Desejo tudo de bom para eles, para a família deles, e eles façam um bom trabalho. E a ferrovia, ela merece coisa melhor. Outra pessoa que também está nos ajudando a contar mais essa história é o Arcanjo Miguel Lira Brandão, conhecido comunicador, radialista, castelense e também profundo conhecedor da história de Castelo Piauí. Arcanjo, a estação ferroviária de Castelo, assim como o tronco ferroviário Oiticica Castelo Altos, foram inaugurados no dia 11 de janeiro de 1972. Você esteve aqui no dia dessa inauguração? Estive. Inclusive, foi um movimento muito grande na cidade de Castelo do Piauí. Para começar, pela primeira e única vez até hoje, nos meus 65 anos, eu posso contar. Na época, então, eu tinha 16 anos. Que pousou no campo de pouso aqui de Castelo do Piauí 4 aeronaves Búfalo da Força Aérea Brasileira. Movimento grande. Movimento até então nunca visto. Nunca visto na cidade de Castelo do Piauí, e dentre outras aeronaves pequenas. Chamou muita atenção. Um trem de passageiro também que estava chegando aqui. E esta comitiva do governo federal na época, e que trouxe também o ministro dos transportes, ministro do interior, Mário Andreasa, em Castelo do Piauí. Foi um fato que marcou muito a nossa história de Castelo. Anjo, dentre as autoridades que estavam presentes na solenidade de inauguração, estavam ministros do governo federal. Com certeza, muita autoridade do governo federal que vieram para essa inauguração. Muita gente do Piauí, muita gente do Ceará. Do Ceará nós contamos com a presença também do César Caldas, que aqui se fez presente. Dentre outras autoridades também que vieram de Teresina. Você falou do ministro Mário André. Também o Marechal Juarez Távora. Um marco
na história da cidade de Castelo do Piauí. Respondendo à pergunta que eu fiz inicialmente do vídeo, no dia 11 de janeiro do ano de 1972, foi inaugurado o tronco ferroviário Oiticica Castelo Altos, bem como a estação ferroviária da cidade de Castelo do Piauí. Arcanjo, que lembrança te traz dessa época do bairro Refeza? É muito grande, até porque aqui onde hoje é, onde nós estamos aqui, a estação ferroviária, né, da Rede Ferroviária Federal Sociedade Anônima Refeza, a vila dos militares, era vila, chamada dos oficiais. Uma, né, informação importante, conhecida como Vila dos Ferroviários, mas que inicialmente era a Vila dos Militares. Dos militares, inclusive dos oficiais, e depois passou a também ser residência dos praças, né, dos subtenentes, sargento. Falando em oficiais, alguns oficiais do Exército Brasileiro casaram com filhas de Castelo do Piauí. A gente está mostrando, vocês estão vendo imagens agora, da comitiva que veio e da primeira locomotiva que saiu da cidade de Fortaleza, Ceará, e chegou até a cidade de Castelo do Piauí. Nessa comitiva estavam essas autoridades militares que o Arcanjo acabou de nos relatar. O prefeito de Castelo do Piauí, na época, em 1972, era o senhor Edmar Lima do Monte. Também estava presente aqui na solenidade. Com certeza, era muito amigo do capitão Barreto, na época. Era muito amigo dele. E já se preparando a saída do 4º Batalhão, retornando para Crateús, já estava deixando uma lacuna muito grande na população de Castelo do Piauí. Castelo movimentou, a economia de Castelo cresceu muito, muitas casas surgiram, muitas famílias que vieram aqui ficar. Então, Castelo já sabia que ia perder com o retorno do 4º Batalhão, voltando para sua sede lá em Crateús. Né? Que depois, disso, posteriormente, foi para Barreiras, na Bahia. Falando em militares na cidade de Castelo do Piauí, eles deixaram muito um legado muito grande. Com certeza. A prainha. Arcanjo, fala para as pessoas o que é a prainha, o que era a prainha. Bom, a prainha é o seguinte, hoje eu sou até morador ao lado, né? Eu tenho um sítio ao lado. A prainha era um terreno do Gabriel Lima, que foi prefeito de Castelo do Piauí, pai do então prefeito que governou o município por 20 anos, que foi Milton Lima. E ele cedeu uma área de terra lá de aproximadamente 1 hectare de terra. Nas margens do Rio Cais. Do Rio Cais, no, na zona urbana de Castelo. Era para que os funcionários do batalhão, os militares, tivessem um lazer e não precisassem viajar para outro lugar. E por conta disso, fizeram assim, uma espécie de um balneário. E ficou muito bonito, muito atrativo. Conhecido como prainha. E o batalhão, o capitão Barreto, gostava muito de festa, trouxe muitas bandas famosas, muitos artistas famosos para tocar no Clube Recreativo Castelense, que lá é onde funcionou a Escola Elisa Meira. Primeira escola da cidade de Castelo do Piauí. Professora Elisa Meira. Lá onde funciona o Clube Recreativo Castelense. Agora, o Clube Recreativo Castelense, falar do Clube Recreativo Castelense, foi uma associação que foi feita, não é? Com as pessoas da elite da sociedade castelense, exatamente. Né? Então era assim, tinha toda uma regra, um regramento que tinha que ser seguido. Nem todo mundo estatuto. Podia, um estatuto, que nem todo mundo entrava. Então as festas aconteciam a começar das 22 horas e terminava antes de 2 horas da manhã, as festas terminavam. Todo mundo para casa, era tudo muito tranquilo, tudo muito bom. Além da construção do Clube Recreativo Castelense, a quadra de futebol de salão também do clube. Aqui no bairro Refeza tinha uma quadra também de, com certeza, essa de quadra, futebol de salão. Com certeza, ela está logo ali assim, né? Essa quadra trouxe muitos jogadores famosos que vinham do Ceará, vinham de Fortaleza, vinham de Crateús, vinham de outros rincões, vinham do Piauí, vinham do Pará, para jogar aqui, campeonato aqui. Então, futebol de salão também era uma prática de lazer. De lazer, um esporte. E que trazia e era um atrativo muito grande para a população. Arcanjo, como era feita a comunicação entre as estações naquele tempo? Era através da radiotelegrafia, né? Que chamava telegrafia. A telegrafia que é o código Morse. Esse, como você pode ouvir.
Douglas Cordeiro era telegrafista. Um dos telegrafistas de Castelo do Piauí, até então, na época, ele era cabo do Exército Brasileiro em Castelo. Depois tornou-se terceiro sargento e foi o fim da carreira dele na vida militar. Arcanjo, e as viagens de trem naquele tempo? Movimentação intensa, uns mais luxuosos, outros. Como era a movimentação aqui no bairro e também a movimentação desses trens aqui na estação? É muito interessante essa pergunta, porque os trens, eles movimentavam, era a cidade como um todo. Os trens de passageiros... Sonho Azul, e acoplava mais dois vagões que era o Asa Branca, que era de luxo, né? Dois, três, era de luxo. Dentre os primeira, segunda e terceira categoria. Então movimentava muito a população de Castelo do Piauí, que tinha como um atrativo. As pessoas viajavam do Ceará, vindo para o Piauí, chegavam aqui no sábado de manhã, era um movimento da chegada. Normalmente no sábado tinha festa nos clubes, nos outros bairros, tinha muita festa, trazia muita gente para cá e no domingo retornavam. No domingo eles retornavam e deixavam muita saudade aqui nessa estação. Muitos amores foram feitos aqui. Deixaram muitas separações também, né, de pessoas que viveram a época, né, a época até de uma música do Reginaldo Rossi que fazia muito sucesso. Canta um trechinho para nós aí. A música do Reginaldo Rossi que fez muito sucesso na época. Esta história se passou quando eu deixei meu grande amor naquela estação sorrindo. E dia lindo, era domingo e lá se foi meu grande amor. Quando... Olha, o trem nem avisou, partiu levando num vagão. Meu grande amor, meu coração. Época da movimentação do trem de passageiros na cidade de Castelo do Piauí. Tanto movimentação diária dos trens, como movimentação na economia local, sendo aquecida. Com certeza, um movimento muito grande, a integração muito grande também entre cearense e piauiense. Né, e de outros estados também que vinham para conhecer. Um movimento muito, muito agradável, muito bonito. Uma pena o transporte de passageiros e a Refesa, como empresa, ter sido privatizada, extinta na final da década de 80. Esse vídeo contado, mostrado aqui na lente do cinegrafista Moisés Ricardo para o canal do blog do Augusto Júnior também é uma homenagem a algumas pessoas que não estão mais nesse plano. Dentre elas, podemos citar aqui o senhor Valdete Visgueira, pai do meu amigo Marcos Visgueira. Também o senhor Vicente, pai da Isabel, pai da Ana Rosa. Também o meu grande amigo, mestre Rosa Neto. Sem dúvida nenhuma, essas pessoas contribuíram tanto para o engrandecimento do bairro Refesa, quanto para a construção e manutenção da ferrovia. Por aqui finalizamos mais um vídeo, mais um trabalho para o canal do blog do Augusto Júnior no YouTube. Contamos parte das muitas histórias que circundam a construção do tronco ferroviário Oiticica-Castelo Altos, bem como a inauguração da estação ferroviária da cidade de Castelo Piauí.